Olá, sejam todos bem-vindos e desde já gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês. Lembrando que estamos ao vivo no YouTube e todo sábado às 8h30 na Rede TV. Eu sou o John Borges, ele é o Cardoso, e este é o Pequi Podcast. É isso aí, gente. Mais uma semana aqui com vocês e vocês? Com a gente, fico feliz, né, John? Mais uma vez temos a oportunidade de falar com o povo e trazer um palmense para falar com os palmenses. É, e é assunto de qualidade, viu? Porque querendo ou não. É um network que vai sair daqui, bravo. Com certeza. E é o seguinte: é, a gente conhece pessoas que são empreendedoras pela forma de falar e o jeito que conversa, é, não só do que eles vendem, mas de coisas que agregam no no social todo que abrange toda a sociedade. E isso é interessante. Então, hoje, sem mais delongas, vamos falar aqui com o Brenner Brito. É isso mesmo? Isso mesmo. Boa noite a todos. É uma honra nenar estar aqui com vocês, né? com o John, com o Cardoso, né? e trazer um pouquinho mais da minha história da, sobre o segmento de energia. Aqui, principalmente, Paulo né? Um sol para cada um. Não pode deixar de fora isso aqui. Oh, deixa eu perguntar um negócio aqui já indo que... bem bem tu quer que falar alguma bem, coisa eu queria só falar assim que o cara é diferenciado e... inenarrável é. é. não não estou né não não é não é, não é, não é. Vou te mandar de <laughs> da, na hora que ele falou isso aí, eu demorei três <laughs> segundos para entender <laughs> na, não é porque meu... É uma pronúncia difícil, alguma coisa do tipo. Eu falei, nem Eu fiquei raciocinando. É algo que não consegue narrar. Exatamente. Na manhã, felicidade. Quieta de Sonora. Agora vai, faz da pena. Você, já indo bem direto ao assunto, assim, depois claro. a gente volta do início. Que nem você falou, é a palmas, um sol para cada habitante. Exato. Você acha que colocando o que, que eu vi que tem uma. Umas usinas de energia, de depósito. Seria, será que fazendo algo proporcional, assim, talvez do. Não sei, tamanho de uns três campos de futebol conseguiria atender o Brasil todo? Não, não. não. Para atender ah. o Brasil, precisa de mais áreas, se né? Nós ia ser se agora. <risos> <risos> Mas podemos, hein? E no mercado tá aberto. <laughs> eu acredito que pra atender. Eu acredito que esses três campos de futebol não, não atenderia palmas, né? Em questão de tamanho. Não, é assim, a gente tem aqui próximo, né, Miranorte, ali a gente pode falar que tem um pouco mais de três campos de futebol, pode botar uns cinco maracanãs ali, é que acho que são... Tem, eu já vi também. Que não, eu são lá, eu uns, já vi. Se eu não me engano, são mais de 11 mil painéis, acho que a primeira etapa foi isso, então é uma área bem considerável. Ali é privado? É, privado. É venda de energia, mercado livre já. É um grande investimento. Caramba. É uma obra de grande relevância aqui para a nossa região, né? Foi um start que deu aqui no setor. Que bacana, bacana. Ah, então vamos voltar pro início. Vamos fazer Começado a Começar do começo, né? é. <laughs> O Brenner, ele é daqui de Palmas? Não, eu sou nascido em Porto, mas com seis meses eu já vim para Palmas. Então, sou palmense, né? Vamos dizer aí. Sim, Porto sim. de coração, porque minha terra natal, minha família, parte de mãe é de lá. Mas eu sou palmense, né? Aí, sempre viveu aqui em Palmas também? Minha vida inteira aqui. Eu, teve um curto período que fiz faculdade, na verdade eu, pouco tempo, mas foi alguns meses em Redenção, no sul do Pará. Mas a minha vida inteira eu fui aqui em Palmas. Minha infância, adolescência, juventude, fase adulta agora também, com os filhos, então eu quero criar minha família aqui. Gosto de Palmas, amo Palmas, né? Não tenho interesse em sair daqui. Então é, acho que é isso, por esse caminho que a gente vai trilhando. Bacana demais. É, é importante quando a pessoa, ele nasce num lugar e vai para o outro muito muito pequeno, porque não tem nem lembrança de Porto é, se dizer assim, né? Tem, assim, a minha lembrança tem pelas visitas da minha família, meu avô, né? quando Até 2007, que foi o ano que ele veio a falecer. Mas a minha memória é muito af é afetiva, é muito ligada lá, né? Eu tenho minha avó ainda viva, ela visita ela com bastante frequência. Então, assim, Porto ainda frequento muito, visito muito. Tenho tio, tia, família é muito grande lá. Mas, a palmas é do meu coração, né? Então, sim, sim. eu fico aqui mesmo. Eu yeah. falar. Yeah. <laughs> eu vi que você ia falar alguma coisa. <laughs> hein? Eu, eu tenho que tomar vitamina D, mano. Eu tava com a pergunta na porta da língua aqui. Eu Vou um olhar sensual é, do Dion. <laughs> é, a, a pergunta é, normal, é o seguinte: normal. como é que foi a sua infância? Assim, foi uma infância tranquila, boa, confortável? Já foi, ou, ou foi aquela infância mais dificultosa? Jogava bola na rua? Jogava, jogava. Ou, jogar, jogava mano, pião peão, mas... soltava. Pião. Pipa, como é que era? Não, uma infância que a gente não tem hoje, né? Fazemos dizer assim, a gente tinha liberdade. Minha infância foi muito boa, graças a Deus. Meu, meu pai e minha mãe puderam me dar uma excelente condição. Não tenho nada a reclamar. Sou um privilegiado, né? Posso dizer isso, que eu sou um privilegiado na minha infância, na minha, na minha vida inteira, né? Sempre tive boas pessoas. Então, assim, é, a brincadeira de peão, bola, bicicleta, rei do morro, Não né? tinha mais isso aí. Então, é, eu. Tive uma infância, sim, de fato. Né? Tive essas diversas brincadeiras que hoje o pessoal só tem tele, é, celular, né? Internet, então não. A minha foi bem ativa. Dava trabalho, dei trabalho. Mãe, desculpa, eu te amo. Valeu a pena, eu acho, né? Mas assim, minha infância foi muito boa, não tenho nada a reclamar. Vivi bem aqui em Palmas. Por isso que eu falo que eu gosto de Palmas, eu adoro viajar, gosto de conhecer lugares, porque a gente sai da nossa bolha, né? Sim. Acho que é algo que todo mundo deve fazer, porque a gente vive no nosso mundo aqui, muito fechado no nosso ciclo e esquece que tem um mundão afora. Então, eu acho que eu gosto muito de viajar para conhecer, conhecer, trazer novidades, trazer coisas aqui para nossa região que possa fazer aqui crescer, né? mas eu Palmas cara a qualidade de vida você vai em São Paulo fica preso no trânsito duas três horas você fala nossa engarrafamentozinho de cinco minutos em Palmas ali tá lindo sai de casa sete cinquenta sete cinquenta e eu tô no trabalho então não tem como reclamar daqui minha adolescência também foi muito boa teve uma fase um pouquinho mais conturbada meus pais acabaram se separando é, aí aquele negócio moro um tempo com o pai um tempo com a mãe vem um pouquinho da rebeldia da adolescência acho que é natural acho que todo mundo passa né? quem não passou ainda vai passar ela é, enfim mas como eu falei eu fui agraciado por boas pessoas minha irmã é, mais velha ela dava uns puxão de orelha dava uma cuidado da gente então isso foi muito importante para mim né? foi uma fase que foi de aprendizado dei trabalho dei normal natural natural mas não não me perdi no caminho né acho que isso foi importante a gente tinha uma essência muito boa tinha é uma base familiar muito sólida, então isso foi importante para mim, né? Não deixar eu me desvirtuar no caminho. Porque, meu amigo, esse mundo aí tem coisa, viu? Oh, Achando o cara desvirtuar é, é fácil. Então, acho que foi isso mesmo, né? Essa base, esse laço familiar, essas lembranças, né? Que me fez continuar sempre no caminho certo, né? Não, não tenho nada assim, a dizer mesmo, né? Minha infância, minha adolescência foi muito boa. Aproveitei bastante, curti bastante. Conheço Palmas aqui. Vou dizer cada buraco, porque todo dia surge um novo, né? <laughs> mas conheço bem aqui a nossa capital. No caso, você nasceu em Porto, mas cresceu em Palmas? Cresci né? em Palmas, exatamente. Uh, você lembra qual que foi o seu primeiro emprego aqui? Porque querendo ou não? tem... Meu primeiro emprego, claro. Cara, assim, quando eu entrei na faculdade, meu pai sempre, sempre falou, né, pra gente estudar, que era o melhor caminho e tá. Correto, acho que educação e esporte salvam vidas, né? E eu comecei fazendo bico de freelancer na Buriti Imóveis, que é aquele, na época loteamento estava o boom aqui em Palmas, no, no Luzimangues, né? Então acho que foi os primeiros ali que eu, que eu trabalhei. Depois eu tive a oportunidade de trabalhar na Tel Telematic Marketing, que acho que muita gente aqui também teve essa oportunidade lá. Dava seis horas da manhã, tinha velhinho já me ligando lá, você cancelou <laughs> meu plano, falei, vixe Maria. <laughs> mas era isso, né? É, foi um aprendizado também, mas já estava na faculdade, isso aí. Depois eu da, da telemática eu fui para a Secretaria de Saúde do Estado, aí foi uma fase, foi onde a gente passou um pouco mais de dificuldade, que cara, é um trem que é engraçado. É, meu, eu venho de família de engenheiro, né? Meu pai é engenheiro, eu tenho um tio engenheiro, meu irmão mais velho é engenheiro, eletricista, Eu também sou engenheiro, o mais novo é engenheiro civil. Então a, o pessoal lá gosta da matemática. E na época, quando a gente foi entrar em engenharia, meu pai sempre teve boa condição, sempre é, bons empregos e a nossa vida foi muito boa, muito farta, né? E quando a gente entrou para engenharia Tinha plaquinha na rotatória de palmas Contratos de engenheiro, paga 12 mil, 14 mil Então você falava, cara, essa é a profissão que eu quero né? Entrava na sala de aula, era 40 alunos Não sei quantos por vaga para entrar na faculdade E você falava, nossa, isso aqui é muito bom É o negócio que eu quero para mim E nesse meio termo teve a crise da engenharia e isso veio apertar assim para o nosso lado, né? Para o setor. Então você fica pensando, cara, será que -se é isso mesmo que eu quero? Porque imagina, eu, eu meu, meu exemplo era meu pai, é meu pai, meu pai, minha mãe, mas assim profissionalmente era meu pai. É um cara que é, é excepcional. Então eu me deparar com meu pai é, já na, na qualidade de engenheiro sênior, é, sofrer o back, né? porque quando tem o, o o colapso ali da engenharia as primeiras cabeças que rodam são os cargos mais altos Sim. então meu pai ali né foi um dos primeiros a ser sorteado vamos dizer assim e esse bac foi importante para nossa família porque a gente teve que se rebolar cara aprender a né a, eu, eu falo que isso é importante que você quando você tá em cima é, é tudo muito bom quando você está embaixo você começa a dar valor em outras coisas né então você começa a entender quem realmente está com você quem realmente está do seu lado é porque quando você está voando, minha amiga, é muito fácil alguém pegar carona com você. Todo mundo quer. Mas quando você tá lá embaixo, poucos querem estar tá junto contigo. Então isso foi importante para pra gente estar tá onde está hoje. Né? Que, aí você imagina, você fala, caraca, meu pai é meu espelho, tá aí ganhando agora. né? Desculpa ter mais porra nenhuma. <laughs> e você fala assim, e agora? O que, que eu vou fazer? Aí... Eu entrei na faculdade, contrato sem engenheiro, 14 mil. E quando está saindo, contrato sem engenheiro, 3.500. Agora lascou, meu amigo. Não foi para isso que eu estudei. Mas foi nesse, nesse meio termo que a gente teve a resiliência, né? Acho que o brasileiro é rei disso, de, de empreender. Ele empreende no momento de dificuldade. Acho que é por isso que aqui eu falo, cara, eu sou americano, quer viver para fora. Beleza, lá você tem uma qualidade de vida, eu concordo que é até melhor. Mas as oportunidades que o Brasil te gera, cara, é. é são inúmeras, não, não tem como a gente querer comparar, porque assim aqui é a terra de oportunidades o cara que quiser trabalhar, claro que não tô falando que é fácil, né, mas estou falando que a oportunidade aqui tem, e foi nessas aí que a gente surgiu a BGC, né eu, eu lembro, cara, sentado no fundo da casa lá, de casa eu e meu irmão olhava um ponto e falava, e aí, bicho, que nós vamos fazer ele, bicho nossa avô falou que era nós, para nós estudar, para nós seguir o caminho, que ia dar certo e meu avô falou isso realmente pra gente, né a última vez que eu vi ele, estava no HGP, ele foi, chamou o meu irmão, que ele amava, e falou assim, não, meu filho, o que, que você quer ser? Ele falou, eu quero ser engenheiro. Aí ele falava assim, não, então estuda que você vai ser o cara mais respeitado na sua área. E aí, o que, que, que você quer ser, meu filho? Eu igual meu irmão. <risos> <risos> mais fácil copiar, né? <laughs> Mas fato é que o meu irmão é muito ligado, meu irmão mais velho, né? A gente faz quase tudo junto. E... E aí ele falava, então escute o seu irmão e vocês vão ter um caminho muito bonito pela frente. E aí nessa hora minha irmã falou, lembrou do nosso avô, né? E aí, o que nós vamos fazer? Porque meu pai tava, tinha quebrado, né? Minha mãe também não estava na condição muito boa. Eu falei, cara, e aí? Nós vamos desistir, não sei o quê, não, nós vamos mexer. O que, que nós vamos fazer? Eu não tinha formado ainda. Não, vamos dar um jeito. E aí foi assim. Eu trabalhava na Secretaria de Saúde para poder bancar a casa, né? Enquanto o meu irmão trabalhava na empresa junto com nossos dois sócios, que é o Flávio e o Paulo, que. Que também entraram dentro dessa ideia, são dois malucos. <laughs> Porque na cara e na coragem, né, nós pegamos 3 mil emprestados do Flávio. Olha só, do Bitcoin. O Flávio morou nos Estados Unidos, ele fez aquele programa Ciência Sem Fronteiras, ele voltou dos Estados Unidos falando, cara, Energia Solar, o Flávio é engenheiro civil. É, vamos, eu tenho quero mexer com isso e tudo. né falei, não, então vamos mexer. Meu irmão fez um curso. Foi a última coisa que meu pai deu pra gente, ele até falou. E aí, outro, um, um não muito importante na minha vida, que foi esse, né? meu pai deu pra gente. Eu, pai, vamos pegar a sua empresa e vamos mexer com energia solar e tal. Ele falou assim: não, se vira. Eu montei a minha, você monta de vocês. Eu falei: pô, não do meu pai, engenharia decadente, eu tô, tô lascado, né? Mas foi um não muito importante, porque deu a oportunidade de a gente juntar com o nosso sócio, que é o Paulo e o Flávio, e os caras né, abraçaram a ideia e sem dinheiro, sem recursos, sem nada dos 3 mil mil nós tomamos um calote ainda que era propaganda e mídia então assim cara foi foi Deus mesmo que, que fez a gente trilhar esse caminho né de não desistir de da de, resiliência o brasileiro ele tem esse dom aí de, de meter as caras e chegar lá né acho que esse é um pouquinho aí da minha jornada é, quando você estava falando você falou da crise dos engenheiros exato Nas como que foi essa crise só para poder deixar mais claro? Cara, vamos lá. Em 2014 ali teve a, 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 querendo ou não a engenharia ela tá ligada. Ninguém dá conta de fazer tudo só. É, eu falo para o pessoal aqui que eu não tenho muito concorrente. Eu tenho um parceiro de negócio porque imagina se eu pegar uma obra de grande porte, eu não dou conta de executar só. Eu sou uma pessoa, é. né? Então eu acabo precisando de outras empresas de menor ou maior porte do que a minha para que essa obra aconteça. Né? então na engenharia também é assim e o maior comprador do nosso país infelizmente ou felizmente é é o poder público né? então a maioria das grandes obras estão voltadas no setor público e a gente sabe que o povo aqui é bem honesto né? então enfim as obras travaram aí nisso hum. né? começou aqueles escândalos da odebrecht e tudo então cara foi quando você trava uma das maiores empresas do país e consequentemente é um efeito cascata você trava as outras que são pequenas que prestavam serviço para aquela e aí todo mundo vai segurando seu dinheiro vai amarrando seu dinheiro que não sabe se vai receber e quando você vê tá todo mundo na crise né foi uma bolha na verdade foi isso hoje eu até conversei recentemente com o um coordenador do meu curso o João Carlos Sarri é, inclusive um abraço para o é muito importante na minha caminhada é, o Cara, deu seis alunos inscritos em engenharia. É, eu, assim, são, são, é cíclico, né? É, tinha um boom da engenharia que estava tudo bom, todo mundo ganhando bem. Agora que a gente brinca aí que tem muito engenheiro que virou Uber ninguém quer fazer mais engenharia. <laughs> Mas é isso, né? Então, assim, é bom que não façam mesmo, não. Vou deixar que nós estamos de conta, que ainda tem muito aqui. <laughs> é que muitos vão pelo salário, né? E não sabem. É exatamente, a, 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 a tem a que ser pelo amor, que... né? Não tem como falar que eu amo muito, não, mas... <laughs> tá então de cálculo é difícil, cara. Não vou mentir, não. É, faculdade de Engenharia, é, quando você entra lá, o povo diz assim... Eu não sei se é mito, mas realmente envolve muita matemática, tem aquele negócio dos cálculos e tudo. Cara, envolve. Não tem como mentir. Se for uma faculdade decente, né? Que, que realmente vai te colocar ali para pensar. Porque... Na realidade mesmo, esses cálculos você quase não vai utilizar. É justamente isso que eu queria chegar. Exatamente Não nesse vai ponto. utilizar. Porque a gente chega lá na escola, ensino médio, ensino fundamental, a gente descobre sobre a guerra das farropilhas. Sobre não sei o que lá. Sobre não sei o que lá. E quando a gente chega a matemática que eu uso no dia a dia é vezes para multiplicar, multiplicar alguma Pronto. coisinha, O um mais e o um menos é, na, na nem engenharia, a raiz quadrada o que o, que, que o pessoal fala, Cardoso qual que é o detalhe da, da, dos cálculos que tem na engenharia é, antigamente você utilizava porque não tinha esse tanto de software, de coisa que a gente tem hoje, essa facilidade que tem para o ser humano, mas a, o cálculo ele te faz pensar de uma maneira mais rápida, né? você é tomador de decisão, hoje em dia você não é eu não sou engenheiro, eu sou gestor né? Então, o que, que chega para mim? Chega problemas. E como é que eu resolvo problemas? Eu não vou pegar e botar na calculadora aqui e debulhar o problema. Não, eu vou pensar de uma maneira rápida e eficaz para chegar na melhor solução. Me dê o problema que eu vou te dar a solução e vai ser assim. Né? O mundo ganha dinheiro quem resolve o problema, seja ele qual for. E quanto mais, mais problemas você resolver de maiores pessoas, de mais pessoas, mais dinheiro você vai ganhar. Consequentemente, é isso. Por exemplo, o que, que a BGC resolve hoje de problema? Cara, eu te ajudo a economizar dinheiro. Com que? Com o que você já gasta, você paga energia, né? A gente acha que não, mas a gente é refém, a gente paga um aluguel para concessionária de energia. É, ah, eu tenho uma casa própria, mas a sua energia não é própria, você paga ela, né? Você paga todo mês esse aluguel da concessionária. Então, o que a gente faz? É te dar essa liberdade. Um tem um sonho da casa própria, tem um sonho da energia própria também. Né? E ela tá aí, é, livre, passa todo dia em cima da sua cabeça. E eu não sei o que, que vocês fazem com o sol que passa na cabeça de vocês, além de queimar o telhado. <laughs> mas eu ganho dinheiro com ele. Né? Então, é isso. A engenharia é mais nesse lado. Né? A matemática é para isso. É para te fazer pensar rápido e resolver esses problemas de uma maneira rápida e eficaz. Nada mais do que isso. Bom, no meu, no meu na minha opinião, né? no, meu, no meu entender, seria isso. Massa demais, hein? tá doido. Eu, tô... eu, eu já vi uns quatro ou cinco cortes top. Não, não. <laughs> Ô, o cara ele dá uma, uma palestra. Né? Eu, eu acho interessante quando a pessoa ela ela, ela tem um onde que são assim diferente da minha que é atrativo, né? A gente para e fica assim. Hum... <laughs> Oh, você eu, falou minha da esposa B... tem ciúmes, viu? tá assistindo né? aí, amor, eu te amo. Eu não tenho ciúmes, não. Você falou da BGC, no caso hoje, vocês são quantos a equipe? Como é que compõe? Boa pergunta, vamos lá. BGC, cara, minha vida. É um, é um, é um, enfim, é uma coisa muito, muito legal, né? BGC significa Brito Godinho Camaço, é o sobrenome dos sócios ela hoje é a terceira maior instaladora de microinvestor da América Latina terceira cara. A terceira América Latina. maior da América Latina Caramba. isso é uma honra aqui para a gente que é do Tocantins né é, muita gente fala vai buscar pessoas fora para fazer grandes obras e cara aqui no Tocantins tem gente qualificada demais o problema do, do hum. acho que do cliente do modo geral é que quer pagar barato em tudo né? Aí, ou então tem essa mania de endeusar os de fora, ah, porque ver de fora é melhor, veio de fora é melhor. E não, cara, aqui tem. Né? Eu falo isso para todo mundo. Eu gosto de valorizar os caras daqui. O né? melhor cantor sertanejo pra mim é Henrique Juliano. O de Seresta, Evonei, é <laughs> né? Tem, tem jogador de futebol bom aqui, tem cantor, tem, cara, tem muito profissional qualificado. É aqui, ó, os meninos da capital, Mislael, Felipe. Cara, gente boníssima, tem obras Pequê, relevantes. Piqui Podcast, Pequê podcast é vai óbvio, ser o melhor podcast desse Brasil. Então, certeza. assim, é coisa, cara, que que aqui a gente tem que valorizar, né? E na nossa área não foi diferente. Quando nós começamos, falei para vocês aqui que foi no fundo de casa, depois a gente foi para um co que Cara, foi muito trabalho para a gente chegar lá. E o Flávio, ele, quando estava nos Estados Unidos, ele trouxe o que. que ele, você gosta de trazer o que vem de fora, que é bom, Sim. né? E o Flávio falou assim: cara, vem energia solar lá é top tal, tá? mas tem, um, tem umas diferenças. Que como no Brasil começou, era só a normativa. Então não tinha muita coisa assim que te travava, né? Normativas de segurança, né? coisas de qualidade. E o público americano é mais exigente nesse quesito. Lá eles não são tão voltados ao preço. Claro que todo mundo olha, mas eles voltam mais a esse quesito de qualidade. né? Então, o Flávio já veio trazendo isso para cá. Falou assim, cara, lá o foco é, é microinversor, é energia solar. E quando a gente fala o no nome micro, a gente acha que ah, é pequeno, só serve para coisa pequena. E não, cara. É só a gente lembrar do nosso celular, como é que era o celular antigamente. Era os famoso tijolão, né? E, e para a energia solar não é diferente. Você também traz a inovação. Quanto mais tecnológico está, a gente está na nanotecnologia. É menor os chips, menores os equipamentos. Então, na energia solar também veio isso. E aí, trazendo essa essas confiabilidade de sistema porque o microinversor ele te traz uma segurança melhor né maior mais garantia né? uma eficiência maior de equipamento a gente trouxe isso para cá então a gente começou a ter muita muito receio bem no início né o pessoal falava que queimava que não prestava que aquilo lá não era bom e cara foi quebrando paradigma assim, e paradigma foi os primeiros projetos instalados aqui no tocantins a gente foi convidado da Energisa para para ensinar o pessoal, né? Porque chegou o projeto lá, o cara falou Isso aqui é o quê? O que você tá botando aqui na minha rede, né? Não, eu vou te explicar como é que é, igual um inversor, né? Então, assim, teve um treinamento com o pessoal No Pará também foi assim No Pará foi até engraçado Vocês eu... foram lá no Pará? E a gente tem uma filial no sul do Pará, em Redenção Lá, a gente tem um sócio, que é o Leanderson Ele é um cara muito gente fina mesmo É... Mas lá era engraçado, ele fez o micro inversor lá e o pessoal ia lá e reprovava a vistoria. fala que é isso? Esse cara tá ficando doido. Aí reprovei porque não vi o inversor. Mas bicho tá no projeto, não é o inversor, é o Aí o Leandro se me ligava, indignado de ir lá. Puta, esse cara aqui é burro. Calma, Leandro, ele só não entende. Vamos, vamos resolver aqui o negócio. Aí, cara, era, era legal. Era, assim, esse aprendizado que a gente vai tendo no decorrer da jornada é muito interessante. E aí foi focando nisso, né, cara? Eu gostava do trem, sei que é um negócio que não vai dar problema, que, na verdade, assim, não tem como eu falar que não vai dar. Problema dá em qualquer coisa que você vai mexer, principalmente falando de elétrica. Mas é um, uma coisa mais sucinta de resolver, né? É te dá uma confiabilidade melhor. Eu consigo deitar a minha cabeça no traseiro e dormir tranquilo, sem pensar que aquilo ali vai pegar fogo, vai explodir, ou vai me causar um dano maior ou para o meu cliente, né? Então, assim, tem, são esses detalhes que a gente foi buscando. E aí, com esse foco nessa, nesse equipamento, a gente teve grandes parceiros no decorrer do, desse, dessa jornada, né? Que fizeram uma grande diferença muito grande aqui pra gente. Teve o pessoal da Casa do Construtor, que, que nos apoiou muito. É, toda vez que a gente senta ali para conversar com o Walter e o Rafael, é uma, cara, é uma aula de empreendedorismo, de resiliência, de vida. Né? E depois eu vi o pessoal da Buriti Imóveis, a gente fez obra pra Buriti inteira. E foi... Cara, eu, eu conheci muita coisa. Eu conheci o Pará inteiro, praticamente, de norte a sul. Foram 18 cidades no Pará. Fizemos obra na, na Bahia, no Goiás, aqui no Tocantins. Então, foram empresas que foram acreditando no nosso trabalho, nessa tecnologia que a gente trouxe, que fez a BGC chegar a ser hoje a terceira maior instaladora de microinversor da América. Então, assim, realmente foi um trabalho árduo dura, e duro, né? Pra até chegar hoje a gente, no patamar que a gente tá. É, não foi fácil, não, não é do dia para noite, foram abdicações de muita coisa, muito tempo, de família, saía para viajar, passava mais de 20 dias fora, 25 dias fora, então isso é complicado, né? Ah, faz isso hoje, Brenner? Se tiver que fazer, eu faço, mas aí tem filho, tem esposa, tem família, o cara já... Não vou falar que é dar uma, uma quietada, que eu ainda sou muito novo, né? 29, vou fazer 30, mas... Assim, você começa a pensar um pouquinho mais nisso. Eu quero aproveitar ali a infância do meu filho, tá mais presente com ele, jogar uma bolinha com ele. Mas se tiver que trabalhar também, meu amigo, a gente está aqui, não tem tempo ruim, não. Mas tem uma, tem uma frase baseada na, na sua idade, né? É. Eu, eu sempre... Ou esquece. Hein? Trabalhar até os 30 para curtir depois dos 30. Tem pessoas que curte até os 30 para trabalhar depois dos 30. É, eu acho que eu vou trabalhar antes e depois dos 30. <laughs> Dois e um. Não não. Assim, não vai é. acabar o trabalho nunca. Acaba, não. Você falou sobre os microinversores. Inver Isso. É, a, terceira, a, a terceira maior Instalador. instaladora da América Latina. Exato. Só que muita gente... Não sabe nem o que, que é um inversor. O que, que é isso? Vai saber o que, que é um microinversor. Vamos lá, eu vou explicar aqui de maneira sucinta, rápida, que eu acho que todo mundo vai pegar. A, o painel, a energia solar, todo mundo pensa que é só as placas. Não é não. E, é, é mais <laughs> ou menos. A, o painel solar ele vai servir como um coletor de energia. Né? Nada mais, nada menos do que isso Os raios ultravioletas vão bater ali naquelas células Vão excitar elas Vão ficar excitadinhas hum. é, Vai gerar energia <laughs> de forma contínua e, e nessa geração de energia A gente não utiliza ela Então a gente precisa converter ela para energia usual Porque como ela está gerada em corrente contínua A gente precisa transformar ela em corrente alternada Aí é onde entram os inversores né? Aí no, o pessoal chama de conversor, enfim, mas é inversor de frequência. Então a gente pega o inversor, transforma a corrente contínua dos painéis, condição gerados, em corrente alternada. E nisso tem duas maneiras, que aí poderia ser o inversor, que ele é utilizado tanto de pequena escala para grande escala, residencial, comercial, industrial, e o microinversor, que serve também para qualquer. Um dos modelos, né? E aí já converte essa energia para corrente alternada e a gente utiliza dos nossos equipamentos. Então é basicamente isso: a placa solar, o painel, o módulo, o jeito que você quiser chamar, ele capta essa energia que vem do sol, gera em corrente contínua. No inversor ou no micro microinversor, você vai transformar ela de contínua para alternada, que é usual, e aí nisso vai iluminar a nossa casa, né? Os nossos eletrodomésticos. Não utilizando, praça para a rede. E aí o seu vizinho, enfim, vai estar tá utilizando essa energia. É assim que funciona a energia solar. É um sistema de compensação de energia. A gente fala que no Brasil isso aqui é muito novo, né? Ela Começou em 2012. Então, querendo ou não, a gente está falando em 12 anos de mercado, é um mercado novo. Hoje ele está mais popularizado, né? Vamos dizer assim. Antes era coisa de rico, hoje todo mundo tem acesso. Já está já para qualquer classe, inclusive. É barato, cara. Não tem jeito. O cara é pagar conta de energia. Eu falo isso para todo mundo. É só o cara... Parar e pensar e falar assim: quanto é que eu pago de, conta de energia? Faz a conta no ano. Cara, com dois, três anos você pagou o seu sistema. Tem linha de financiamento, linha de crédito aí que é uma mãe. Então, não tem. Hoje eu posso dizer com, com, com a certeza que não tem quem não quer. Né? Que se você paga com energia, você tem condição de pagar. O financiamento, enfim. É melhor você pagar um financiamento daqui três, quatro anos você vai estar à sua independência, do que você continuar pagando com energia, que você vai pagar de todo jeito, só que é uma tarifa menor, né? Acho que é basicamente isso. Aí. Não sei se ficou clara essa sim, questão sim. do inversor, do micro, mas é isso. E aí, nessa tecnologia do micro, nós somos especialistas nela. Né? Aí agora uma dúvida: uh, Quando a gente passa, tem, vê residências onde tem placas no, no telhado. Certo. Tem casas que tem quatro placas, tem casas que tem dez. Por que essa diferença na quantidade é, de placas? Essa diferença. Cada placa ela tem uma capacidade de geração de energia. Vamos facilitar o cálculo aqui, que 150. o pessoal fala. 550 watts, 600 watts, 665... Vamos pegar uma placa aí dessa de 550. Se eu não me engano, ela vai gerar ali em torno de uns 60 kWh hora mês. É isso mesmo, cara. Né? É basicamente isso. Então, vai de acordo com seu, com a sua conta. Ah, eu consumo 600 kWh, então eu preciso de 10 placas. Ah, meu consumo aumentou, igual ao meu caso lá. Quando eu fiz o meu sistema, morava eu e meus dois irmãos. Fizemos o sistema para nossa demanda. Aí eu... Fui casar. Falei, pro meu irmão, bicho, agora eu vou expandir aqui porque eu vou morar com a minha esposa. E aí eu fui para um apartamento. Passei a mandar esse crédito de energia que sobrava da casa lá dos meus irmãos para o apartamento que eu passei a morar. Agora já estou indo para o segundo filho. Então meu, meu perfil de consumo mudou. Não tem como eu falar que consumi o mesmo tanto. Então eu preciso expandir novamente. Já estou indo para a terceira expansão na minha casa, na casa dos meus irmãos, né, da minha mãe, para mandar para mim. E ainda mando um crédito para minha avó. Então, assim, olha só, numa geração eu consigo ajudar em três residências. Né? Então, é basicamente isso. Outra dúvida? Pode falar. Com, nosso professor. Como né? é que tem a placa numa residência e você consegue mandar ela pro seu apartamento a, a, a geração de energia? É, exato, vamos é lá. Porque ele tem um fio que vai da casa que tá direto. É, é. Não, é, vai é, é pelo poste, né? É, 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 é. é, é. é não, João, é assim, ó. <laughs> tá <te> sacaneando. <laughs> não, mas acho que eu não sei. É, que, mas... Funciona assim, cara. Em é, 2012, quando regulamentou, e agora com a lei 14300, ela você tem um direito de compensação de crédito, né? Exemplo, é, você pode ter vários imóveis, né? Mas as, vou dar um exemplo aqui. Cara, então quer dizer que eu que moro num apartamento não tenho direito a ter energia solar? Beleza, eu já morei numa, numa cobertura, mas o telhado da cobertura não era meu. É área comum do prédio. Então, mesmo que eu morasse na cobertura, o telhado eu não podia utilizar. Então, como, que eu, como é que gerou isso aí? Eu posso ter uma cooperativa de crédito, eu posso ter uma, enfim, uma associação que me manda essa energia, ou eu posso ter igual eu tenho. Que eu gero na casa da minha mãe, que a conta é no meu nome, é minha casa também, né? E mando para o apartamento que eu moro. Porque lá eu não tenho condições de gerar energia, mas eu recebo esse crédito. Então, como é que funciona? Aqui a concessionária de energia faz a medição lá na casa onde eu gero energia. Os, os créditos que sobram, ele vai para o sistema de compensação. E aí, quando faturam a minha conta de energia no apartamento, eles fazem a compensação de crédito. Aí eles ficam nesse. O crédito que entra o crédito que sai. Sempre gera mais do que consome lá na casa que, que eu gero energia, né? Então, esses créditos, a sobra dele é rateada em porcentagem para minha casa, o meu apartamento e para a casa da minha avó em Porto. Hum, então, então eu faço isso. Então, na verdade, quem, quem faz toda essa distribuição é a própria concessionária. A né? concessionária de energia, exato. Que faz essa gestão de crédito, Isso, né? No Exato. caso, tem os seus dados, os dados da casa que é gerado, vê o que, que sobra. Isso. E eles... É até um, um ponto importante, John, esse seu é questionamento, porque muito se falou de ah, taxação do sol, enfim. Taxar o sol, ah, É. Sacanagem. Ah, não, tá bem. Mas, mas, na verdade, foi um termo que o pessoal utilizou para tá essa cobrança. Porque, imagina, cara, eu uso a infraestrutura da concessionária de energia. Né? Não é justo eu não pagar nada por isso, senão eu inflaciono para o colega que não tem energia solar. Sim. Então essa cobrança do uso da rede ela é válida. Né? O que, que vai contra a mão, que foi a briga que teve muito aí? Foi isso. É não deixar claro o que, que era a cobrança. E aí então ah, é a lei da taxação do sol. Não, não é a lei da taxação do sol. É a lei da cobrança do uso do sistema de rede, que é válido. Porque imagina aí, ó, o cara bate o carro no poste, quebra o poste, cai energia. Quem que paga isso? Todo mundo, entende? Então, como é que essa energia minha que é gerada num lugar vai lá em Porto? Pelo fio direto? Entendeu? Não, eu utilizo o sistema da rede, eu utilizo a infraestrutura deles e com isso eu pago uma diferença na minha conta para isso. Eu pago uma compensação de crédito. Né? Minha conta não vem zerada, ainda pago uma diferença. Né? Para quem gera e consome no mesmo lugar, tem uma vantagem. E você tem uma vantagem financeira em cima disso. Para quem faz igual eu, que recebe o crédito, eu pago um, um pouco mais de conta no meu apartamento, por exemplo, do que meu irmão na casa dele. Mas ainda compensa. Mas com, com certeza. Um, alguma porcentagem de desconto é melhor do que 100% de nada. Assim penso eu. Então, para resumir, tem, a, tem a, a casa que gera, tem você e tem o intermediador. né? Então vamos dizer que é um corretor onde pega a comissão dele ali, né? E faz o negócio. Exatamente, do... <laughs> é tipo isso. E professor? Professor. Ô, <laughs> é, mas eu já ouvi falar que tem como a pessoa não precisar da concessionária. Tem como. Isso existe, existe, ou é só mito? Não, é, é verdade. Ah. Mas assim, vamos lá, pessoal, o que, que eu gosto de falar? Quando a gente vai falar de viabilidade financeira, a gente tem que colocar em conta os custos, né? Então, assim, o que te dá retorno financeiro é você estar tá conectado na rede da Energisa, né? No nosso caso aqui, Energisa, Nos outros estados, outros concessionários, mas na rede da concessionária. Por que, que eu estou falando isso? Porque quando você pega para avaliar, beleza, eu não quero mais a concessionária. Eu, eu tenho um cliente que, que fez isso, um posto de combustível lá no Pará. O cara falou, cara, não quero essa. Desculpa, porcaria de energia, não. Toda hora cai, queima as bombas, isso aqui não funciona. Eu estou tendo prejuízo aqui no meu posto, então o que a gente fez? Aí sim, aí já não é mais. Já é, já é necessidade. Aí, aí a viabilidade econômica existe, na necessidade. Porque pensa no caso desse cara aí: olha, pô, minha, minha bomba queima, eu fico sem abastecer os, os carros que vêm aqui, então eu perco dinheiro. Então a economia dele vem em cima disso. Mas como é que funciona? Você coloca baterias, e hoje são baterias extremamente eficientes com 4 mil ciclos, 5 mil ciclos cara, dá 11 anos de. Você zerar um ciclo todo dia dá 11 anos de garantia, né? É. Então é muito tempo e os preços conforme vai surgir a necessidade eles vão caindo. Né? Antigamente você falava assim, ah, o sistema de bateria era uma casa de bateria. Hoje em dia, cara, um, um, um no que você toca muita coisa. É, um contêiner hoje de bateria toca a, é. uma ilha, por exemplo, Fernando de Noronha, né? toca um hospital. Você consegue tocar muita coisa. Né, com um container de, de bateria. E eu falo assim, ah, um container não é muita coisa hoje. Né? Antigamente não, era igual computador. Vamos botar aqui. Computador era um quarto na sala todo. Né? Hoje não, um laptop pequenininho, você faz tudo. Um celular é um computador. Né? Então, a gente gera nisso. A, a energia solar também vem evoluindo. assim Hoje em dia, cara, eu tenho um sistema lá na BGC que a gente testa tudo. Tudo que a gente vende, coloca, a gente também testa. Então lá eu tenho um sistema que na AgroTins do ano passado o nosso stand era tocado por energia solar. Eu tinha um sistema de bateria, ele funcionava de forma híbrida. E eu fazia o teste toda hora com o pessoal. Eu ia, desligava o disjuntor, cortava a energia que vinha da rede e ficava tocando lá dois ar-condicionados, chopeira, geladeira, telão de LED, tudo funcionando só na bateria. E ficava, era tempo lá. Tinha hora que eu esquecia que eu tinha desligado. E o trem rodando, né? Não, não tem... Energia de melhor qualidade, vamos dizer. Mas qual qual que, que, que entra nisso? É o custo. né? A bateria, querendo ou não, ela ainda tem um custo ah, agregado é dentro, exato. E, e tem um fato, né? Quando eu tenho uma, a rede de energia, eu posso fazer o quê? Um sistema de backup. né? Eu associar... Ah, tem algumas cargas que eu não posso desligar. Exemplo, hospital. Por que, que o hospital tem grupo gerador? Por conta disso. Né? Imagina, o cara está fazendo a cirurgia, acaba a energia, o cara vai morrer o pessoal que está ali? Não. Nem sente, o cara que está fazendo cirurgia nem sabe que acabou a energia. Antes, quando ela dá um pico, um surto de energia, ela, o gerador já aciona e entra automático. Você nem sente oscilar a energia ali. Né? Quem está na UTI, por exemplo, mesma coisa. Então, essa evolução da, da engenharia, principalmente dessa parte energética, ela está associada diretamente na evolução do mundo. Né? a gente consegue medir a evolução do país, o crescimento do país pelo consumo de energia, se o país está consumindo mais energia, o país está crescendo é mais gente trabalhando, é mais gente produzindo é mais fábrica funcionando é mais coisa acontecendo né? e quanto mais barato fica o custo de energia melhor fica para o país né? então a gente tem que trabalhar em cima disso e é engraçado, né? a gente fala que o Brasil é um país que tem água é rico em água, tem os ventos dos litorais tem o sol para cada um aqui o Brasil é bem diversificado é a matriz energética, né? E a gente fala que aqui a gente paga, inclusive essa parte elétrica aqui no Brasil, nós somos referência a nível mundial, É né? O sistema de energia mais complexo do mundo. 98% do país é interligado de norte a sul. Então, você gera em contínua, gera em alternado, transmite em contínua, transmite em alternado, tem hidrelétrica, tem. Tem nuclear, tem eólica, tem maremotriz, que é tecnologia brasileira, energia das marés. Então, cara, o brasileiro é diferenciado. Nem tu. <laughs> o é. brasileiro é diferenciado. E é engraçado, a gente paga a segunda energia mais cara do mundo. É, não... É... Brincadeira, né? A gente perde pra quem? Sabe dizer? A... Não, não, Sabe, sei não sei te dizer. Mas, mas geralmente mas é que eu nem eu. Quero. Eu sei que a Praça dos Girações é a segunda maior do mundo. É, Agora eu, sei. <laughs> eu quero saber qual Agora a é a terceira. É a terceira, né? Ei, você me disse, disse uma coisa aqui, e vocês participam da, da Agrotins, cara. Da Agrotins, Lá exato. Lá tem shopping enxope. Olha aí! Eu não quis atrapalhar a gente <laughs> quando ele falou da chopeira. Ela tem que estar tá gelada, né? Mas no caso que você comentou, é um sistema híbrido, né? O sistema Isso. De, de bateria. Quando tem esse corte de energia, é, não oscila nada, é tudo direto. Não, as cargas que estão ligadas ali, elas mantêm funcionando perfeitamente, né? Então, você consegue segurar o um sistema. Cara, no, no, nos testes que a gente faz lá... Eu, o cliente fica até abismado. Fala, cara, não oscilou, não piscou a luz, nada. Ele mantém ah, estável. Acho que é até mentira, né? Será que tu. É. <laughs> e sim, desliga o que lá mostra o corte assim no eu próprio sei, inversor. Eu não sei se era no teu stand, talvez não. E talvez eu tô fazendo até propaganda por concorrente, concorrente não parceiro. Pai, é, o nosso é... parceiro. <laughs> Tinha um stand lá no, na Agrotina, mano, que fica o ne... ficava o negócio. Tá! Tá. Ah, é um, era um barulho doido lá, viu? É, um. E era um de energia um só. Não sei o que Não, que, era, não ah, sei se acho que não é nosso, que, não. É tipo. Não sei. Já que o dele áudio, não vai mudar não. Não, eu sei, <laughs> mas já que não é o eu vou falar. <laughs> <laughs> chato, mano. <laughs> Parece uma <Boa>. chucontada. <laughs> eu passava, é. <pá>, <laughs> <laughs> esse amo da energia é uma coisa muito legal, cara. que assim, você consegue fazer de tudo um pouco, né? Na engenharia elétrica, principalmente. Cara, eu tive um professor, François, ele deu aula para mim e para os meninos aqui da capital. Aquele cara era fantástico. Ele falava, não, o pessoal tem que sugar de mim a energia. Ele, se eu não me, não, não tô enganado, não quero estar tá falando mentira aqui, mas ele foi um dos pioneiros na geração, na criação de braço mecânico. Então era um cara que era amputado, tinha que segurar um copo o sonho do cara é segurar um copo de novo. Imagina, pô, não tem um braço mais. Tem um cotoco aqui e de repente eu estou segurando um copo. Ele até falou que o cara pensou numa pizza. Imagina, eu vou pensar numa pizza e segurar. Tanta vontade que o cara tava, ele conseguiu gerar um impulso no pensamento e firmar. Então, é, é muito legal essa área da engenharia. E está altamente ligada na área da medicina, na área da saúde, né? na vida, na qualidade de vida, cara. Você, palmas é só para cada um, bicho. Você chegar em casa para almoçar... Comer um chambarizão com piqui aí, ó, que a gente que é comum comer. Suando, passando mal de calor. Rapaz, o cara passa até mal. Vou dizer na sinceridade aqui. É diferente chegar em casa, ali um vazio pra você almoçar, tranquilo, qualidade de vida. Não é, aqui devia ter incentivo para isso. A real é essa. Né, os nossos governantes aí deviam incentivar aqui, era baixar. Os custos de imposto em ar-condicionado, em sistema fotovoltaico, por conta disso. Porque aqui não é, não é luxo. luxo, não é, é luxo. É necessidade. É necessidade, cara. Sinceramente, aqui é qualidade de vida mesmo. Tem hora que é. hora que eu brinco com os meninos, rapaz, né? desce aí desse telhado aí, que senão nós vamos passar mal, vamos tomar uma coquinha aqui, vamos tomar uma aguinha, vamos hidratar. Porque realmente é agressivo, cara. Não tem jeito. Olha, levando em consideração isso daí, a ah, por conta do calor em si, porque eu, ando, eu já tive carro, né? Mas hoje eu, eu tô andando de moto. Cara, quando eu paro no, no semáforo, tá, aquele aquele no vapor. braço esquentando. Aí eu penso na vontade de ir embora, né? <laughs> Mas aí eu lembro que em casa eu tenho um ar-condicionado, né? Ah, passo o dia todo ligado. O um dia todo ligado. Quando a energia chega, eu não sei se eu choro ou se eu... <laughs> mas então, eu vou me organizar para colocar uma energia solar Olha, não, não perde tempo é. não, cara. O negócio é diferente. Aí, aí eu penso assim, cara, mas dá para viver em Palmas. Se eu for para rua, eu vou comprar um carro, eu vou andar só no ar-condicionado. Chegar em casa, eu vou ter ar-condicionado o tempo todo e ir no serviço também. Então, quem sofre aqui é só os pobres mesmo. <laughs> cara, eu, vou te falar. Pessoas que realmente não têm a condição. Porque, eu, cara, eu fico abismado que visita assim, né ah, vou lá em Brasília, por exemplo, visitar minha madrinha. Tem então, uma, uma casa gigante lá, eu pego a conta dela, dá 120 reais. Por isso que eu sou pobre, eu, pago mil de, eu pagava mil de conta aqui. Tem jeito, o dinheiro aqui vai embora na conta. Não tem, e você não vai deixar de usar, cara, não tem jeito. É, ó, geladeira gasta mais, freezer gasta mais. Né? O ar para gelar aqui, o ar-condicionado vai gastar mais energia do que em outro lugar. Mas você quer gelar um trem de 40 graus, meu amigo? O trem aqui é no 12. O meu pai é mais reservado né, nessa questão de contas. Quando chega uma ele passou um pouquinho ele já. O que, que é isso? O que, que é isso? <laughs> Aí a, acho que a energia dele chega a média de 150 reais lá. Aí ele viu o talão do meu que chegou a 600 reais. Meu filho, como é que tu dá conta de pagar uma conta desse? <risos> <risos> ele fala, como é que você dá conta de viver é, nesse calor? Rapaz, eu sei que eu pago é com gosto, pai, porque não, não tem condição. não. Eu tenho dois filhos pequenos, então. Não, cara, não meu. tem jeito. Qualquer cara. coisa que você vai ver, ele eu... agoniado, suave esse dia minha esposa é muito frienta não sei se esse é o termo correto mas ela passa um frio danado lá em casa o ar é ligado também o tempo inteiro esse dia lava no nosso de blusão de jaqueta eu falei para vou tirar uma foto sua ah. que amor, fazer uma <laughs> propaganda pô <pode? risos> <laughs> povo vai me entender daqui <laughs> Ei, mas falamos nisso nessa questão de Brasília e eu já eu tenho familiares em Rio Verde lá no Goiás e eu acredito que de região para região tem uma diferença é, aqui no norte, por, por ser uma região mais agressiva questão do calor, é, quando a gente se fala em sul e sudeste, tem uma taxa maior proporcionalmente de instalações ou não? Lá, por conta de ser mais gente, tem mais instalações? Boa, uma e... excelente pergunta sua, Cardoso. Vamos lá. O pessoal tem muito isso na cabeça, né? A Palmas é quente, é um sol para cada um, então né, é bom gerar energia. A temperatura ela faz com que o sistema tenha perca de eficiência, por mais que seja o sistema solar. O que gera energia no sistema fotovoltaico, que é a energia solar conhecida, que é a geração de energia não é a questão de, de, de calor, é a incidência do sol. Então, quanto maior a temperatura eu tenho, eu tenho perca de eficiência. Mas quando a gente vai levar lá para o sul, o que, que a gente tem muito lá? Muita poluição, muito, muita coisa que vai interferir nessa geração de energia. Então, né São Paulo a cidade cinzenta, cara, você não vê o sol. Então, a geração lá é prejudicada por conta disso, né? Mas, falando do sistema solar, como é que, ele vai, como é que a gente vai parametrizar isso? Eh, nós utilizamos os dados da CRECESB, né? Que é o Instituto Solarimétrico, que vê energia solar e eólica, né? Então, ele estuda o clima, claro, a gente pega uma base de dados dos últimos 30 anos, a gente não tira nada da cabeça, da cachola, então a gente pega uma incidência de de radiação por metro quadrado e faz a conta em cima da potência do sistema. Então, é assim que a gente baliza enquanto... Por exemplo, o mesmo sistema que você tem na sua casa, por exemplo, aqui, ele não vai gerar o mesmo tanto de energia de alguém que está mais norte do que a gente, não vai gerar o mesmo tanto de energia de que quem está mais a sul. Então, cada região vai ter uma eficiência melhor. Né? Então, se a gente pega regiões aqui, ó, é, parte do Tocantins, Maranhão, Piauí, são regiões excelentes para geração de energia. Por quê? Porque tem pouca chuva, tem muito sol e pouca, pouca parte de tempo nublado. Né? Quando a gente adentra um pouco para a região amazônica, ela já interfere por conta que lá chove, por exemplo, Belém, chove todo dia. Né? Então, beleza, é quente, tem sol, tem, mas tem muita nuvem. Então, isso vai atrapalhar a minha geração de energia. Né? Tempo nublado, eu perco eficiência. Então, a nossa região aqui ela é muito favorável. Tem época aqui que você não vê, uma, você até tosse, né? Tem uma nuvem vai correndo debaixo da sombra dela. <laughs> deixa eu pegar ali, que senão eu estou enrolado, né? Então vai muito nisso, essa questão aí. Você vai, você vai fazendo esses estudos, né? Pega os dados do, de institutos meteorológicos e pega os dados do sistema e vê quanto ele vai gerar. Tira essa base de média, né? Nenhum sistema gera igual ao outro. Eu posso estar lá, o mesmo sistema seu, se mas se o seu telhado tiver orientação diferente do meu, tiver sombreamento, tiver, enfim. Ele não vai gerar o mesmo tanto, né? Então, assim, a gente tem uma base, uma média, mas eu sei que vai gerar ali aproximado. Tem as margens, né? Aqui. As margens, exato. O sistema que está voltado ao sul gera uma coisa, o que vai estar tá voltado ao norte gera outra. Então, tem essas diferencinhas aí. Não basta ter sol, só o né? Tem que vir com não. qualidade também. Busca um especialista, pessoal. Vocês estão assistindo aí, busca um especialista. Faça com a empresa idônea mesmo, tá? É um investimento que você bota na sua casa, é a sua vida, né? a vida da sua família. A gente fala que casa é um sonho, energia também é um sonho, né? Então, faça algo que vai durar realmente os 25 anos que a gente fala aí, da energia solar. Então, faça com alguém que seja profissional. Não vai buscar. A gente brinca aí que tem uns, na elétrica tem uns pica-fio, né? Não busca os pica-fio, busca alguém que seja profissional mesmo. Exato. maravilha. Vamos falar um pouco dos nossos patrocinadores? Vamos tá? falar. Para começar, tô na pista, rapaz. É sempre assim, né? Quando vai falar do patrocinador, já tá na tela. Tô na pista para você que nunca jogou boliche, eu tenho curiosidade de como que é. Fica aqui na Avenida JK, 103 Sim. Norte. Primeiro estacionamento... primeiro não, né? Sim. No segundo. caso, o segundo estacionamento, primeiro. Segundo estacionamento aqui descendo sentido Capim Dourado, onde tem toda uma estrutura completa, tanto com o sistema de boliche, cara, é divertido demais jogar boliche, quanto com toda essa parte de alimentação também, pizzas, lanches. Cara, pizza sensacional, das melhores pizzas que eu já comi na minha vida. E Além de boliche tem outros entretenimentos também. Cara, eu vou com a família, mas o cara não gosta de jogar boliche. Mas tem uma sinuquinha lá para jogar, tem a área kids para as crianças ficar brincando, se divertindo. Né? E fora tem um, um ME lá também, satisfatório. E é lá, importante. O ME não pode falar. Não, tudo. <laughs> e, gente, ó vamos falar do nosso próximo patrocinador, a Capital Elétrica, que já apareceu aqui na televisão. Já. Tá vendo? A cara, Papai, parece que sente, né? É, é, é diferenciado. <laughs> então, execuções de projetos elétricos tanto quanto hoje nós estamos falando aqui, especialmente de sistemas fotovoltaicos, mais conhecido como energia solar, a Capital Elétrica é excelência no estado, assim como a BGc Energia Solar, a Capital Elétrica tem sido um dos pioneiros né, na captação de clientes e na expansão da energia solar no estado do Tocantins. Tem Projetos de relevância nacional. Nacional, o pessoal, é, pessoal, é, pessoal, posso falar aí com, com, com segurança, com, <laughs> com conhecimento mesmo, conheço o Mislael, o Felipe, quem o pessoal aí da Capital está de parabéns, viu? Muito profissionalismo, muito competente. Como eu falei aqui no início, Tocantins está repleto de, de pessoas maravilhosas e a equipe Capital aí é, é uma equipe que pode confiar de olhos fechados aí. Né, já fizemos muita parceria, muita obra junto, o pessoal é de responsa. Viu? Falando nisso, é, é, Brenner, hoje eu vim falar um pouquinho mais sobre sistema SPDA. Sabe o que é o sistema SPDA, John? Sistema SPDA, é. deixa eu falar aqui, você hum. vai esquecer. Vai. É aquele chamado para-raio. Você sabia, John, que um sistema de para-raio é feito de hastes que são distribuídas ao redor de um determinado local para pegar as descargas é, elétricas que vêm do céu? E não deixar eletrificar aquele local específico é uma coisa de louco. E a Capital Elétrica é especialista nisso também, cara. Impressionante. Os caras, então, trabalham com energia solar, execução e sistema SPDA são especialistas em tudo. Então, precisando... De projetos e execução, tudo dessa parte de elétrica. Até precisar instalar um chuveiro, os caras <laughs> fazem os os cara cara também. Sim. Então, um abraço aí pro meu amigo Mislael e pro meu amigo Felipe, da Capital Elétrica. Vocês são, são fera os demais. Os caras são é demais. demais. Gostei do mexe, né? Eu gostei. É, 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 é. É, é, cara, eles <laughs> são fera mesmo. Até fácil falar dos meninos, são bons mesmo. Não, os caras são fera demais. Agora, é? Tu quer falar alguma Vou coisa? Falar, fala. ah, tá. é. Não, porque a gente tá só falando de, de coisa boa. Mas não que seja legal falar de coisa ruim, mas serve como inspiração Sim. também. Caso, não sei se vocês passaram, mas já tiveram assim dificuldade com a empresa achou que por algum momento talvez não iria fluir ou mas ou sempre foi assim esse cara acho que coisas acho que todo dia até hoje a gente pensa né é, antes era a gente fala assim que empreender realmente no Brasil é difícil cara é uma coisa que você é, todo dia não mata um leão não é cinco é a manada inteira o okay? que vou te falar é trem é difícil E... Cara, eu acho que todo empresário tem as suas dificuldades, tem seus desafios, e pra, com a gente aqui também não, não é diferente. tem são, Hoje eu não, não saio mais de casa pensando, ah, é só o Brenner, antes era, né? Antes era só eu e meu sócio. Não, beleza, a gente dá um jeito. Hoje eu saio de casa pensando, são. Aqui são 23 pessoas, aí tem mais o Pará, então a gente totaliza quase 32 funcionários, 32 colaboradores que fazem esse sonho nosso, né? Então, assim, não sai mais de casa pensando em mim, eu tenho 32 famílias para alimentar então esse é o, é o desafio que a gente tem e tem tem todo tipo de desafio que você possa imaginar eu saio de casa pensando se meu funcionário vai voltar para o dele se ele vai estar tá tranquilo se, se ele está usando o um sistema de segurança e proteção né eu tenho um filho em casa muito funcionário meu também tenho ele tem que voltar em segurança para o lado dele isso é extremamente importante né? eu não conseguiria dormir se e eu já tive é, é, a perca de funcionário não foi um trabalho né mas, infelizmente, tive perco de funcionário, sim. Foi assassinado na época. Inclusive, já até prenderam o rapaz que cometeu o crime. E isso é ruim, cara. É, eu vou te falar, é ruim. A gente sair de casa aqui e não saber. Né? Eu fiquei pensando um dia, pô, podia ter botado a obra mesmo pro cara fazer. Que se ele tivesse feito, ele não teria. Tá, pelo menos trabalhando, não teria morrido, né? Mas, enfim, é, é difícil empreender no Brasil. Não é fácil. Você, você tem desafios todo momento. Porque. No, como o Brasil. É muito inchado, questão do Estado, muita gente metendo a mão no negócio. Qual que é o problema que a gente tem? É, é esse desafio. Toda hora é alguém querendo te travar, é te fiscalizar, é te cobrar uma taxa, é uma taxa, uma licença, um negócio, é um imposto. É um... cara, você tem hora que você fala assim, tô sufocado, não consigo mais o que, faço, não sei o que fazer. E eu falo pro pessoal, a, a, a BGc não paga imposto, ela recolhe. Quem paga é o contribuinte. Né? O pessoal pergunta: Ah, teu preço está caro? Não, não é meu preço está caro, é os impostos que você paga, que a empresa tem, que está muito alto. Né? Se, se ele fosse se retornar, seria ok. Mas não, não, a gente sabe que muita, muita parte desses impostos não retorna para a população, né? infelizmente. E aí a gente acaba tendo que fazer esse, esse trabalho social também, né? de, de ajudar o próximo, de ajudar a sociedade, de trazer uma sociedade melhor, de investir em esportes. Né, a BGC é fã de esporte, a gente acha que muda realmente muda a vida das pessoas. Esporte e educação, cara. É o caminho que a gente tem para tirar a criançada aí do mundo das drogas, do crime, porque ainda mais a nossa cidade aqui, que é tão linda, não, não pode deixar a criminalidade tomar de conta. Verdade. né Eu lembro quando a minha infância aqui era criança, brincava, saía na rua, corria, tinha preocupação nenhuma. Né? Hoje em dia a gente está ficando preso na nossa própria casa. Então não pode deixar isso aqui acontecer, né? Hoje em dia a gente fica com medo de mandar o filho ir na, na esquina, buscar na um esquina. qualquer coisa, né? buscar um refrigerante, não vai. Né? A BGC hoje patrocina, já há muito tempo, aí, acho que três, quatro anos já, patrocinando o campeonato de futebol do tocantinense. A gente já patrocinou o beat tênis. Então, assim, a gente gosta realmente de estar tá ligado muito ao esporte, incentivando. Vocês patrocinam também projeto social de escolha de futebol? não mas estamos aberto aqui a ah, quem tiver tá bom, então. pode ir lá eu fazer uma saber. visita <laughs> eu falo assim mas eu A gente realmente está um aberto cara aqui, viu? <laughs> mas é porque assim cara como é que a gente vai mudar a sociedade? não adianta te tipo, pensar só pra gente né? Uma hora para de ser só dinheiro. Então, a gente tem que ter, realmente, não adianta eu ter dinheiro e estar tá preso na minha casa. Eu tenho que ter sociedade decente, né? Se eu, eu sei que meus políticos não estão fazendo, ou fazem meia boca, eu vou fazer minha parte, né? Sim. Eu tenho que fazer o meu. Se eu fazer o meu, eu vou liderar pelo exemplo, né? Então, eu vou levar as coisas boas para os demais. E eu quero ser esse exemplo aí para a nossa sociedade. E levando em consideração, que nem uma vez eu ouvi uma frase assim, se você quer mudar o mundo, comece por, por você. você. Exatamente. Uhum. Ah, que nem eu já vi, até eu vi no Instagram várias, várias situações onde as pessoas falam, por exemplo, ah, eu vou ajudar a escolinha de futebol ali ela conseguir se desenvolver, entrar em um ter um bom desempenho e tal. O cara fala, ah, mas tu acha que vai conseguir mudar a realidade de todo mundo ajudando uma escolinha? Cara, vai menos tá ajudando a escolinha. Se todo mundo fizesse. Condição, fizesse alguma coisa, a gente saber que ia ter. E, e, e tem um detalhe, John, que é o seguinte: você falou aí do empreendedorismo, falou aí nesse quadro social que eu pensei o seguinte. Às vezes é, a gente fala assim, ah, é muito difícil chegar ali. né? Igual eu, hoje a BGC, terceira mão instaladora de microinversor, quando a gente olhava lá para trás, para mim era impossível chegar lá. Mas a gente chegou. né? Agora, o mais difícil do que chegar, cara, é se manter. Porque quando você está no topo, todo mundo quer te derrubar. Esse é um fato. Então, quando você começa a fazer esse projeto social, tem muita gente que fala, ah, mas está fazendo que é para mostrar para os outros, que é para falar para os outros. Então, nós mesmos da BGC nem gostamos muito de comentar isso. Porque, cara, eu estou ajudando por, por querer, por gostar, por querer realmente mudar a vida das pessoas. E não por, por ego. né? Então, quando a gente for ajudar o outro, cara, a gente tem que ter mais empatia. Né? Eu falo até para quem está nos ouvindo aqui, para quem está escutando, que, que, cara, se, tô, se você está vendo alguém fazer o bem, faça também. E faça de coração. Não faça. É, ah, porque eu vou. vou Fazer aqui, tirar uma foto, postar... Não, cara, faz por, de coração mesmo. Faz para ajudar que, que, de alguma maneira, de algum jeito, eu te garanto que isso vai voltar para você. Entende? Eu penso assim, né? Eu acho que, que isso o mundo conspira. Eu fiz elétrica e é na elétrica tinha professor que acreditava em Deus e tinha professor que dizia que a elétrica era Deus. Né? Então, assim, o mundo é muito ligado à energia. A gente atrai aquilo que a gente pensa. Quem está em busca do sonho, quem está na luta diária aí, cara, é pensamento. Se você pensar em coisa ruim, vai atrair coisa ruim. Se você pensar em coisa boa, a coisa boa vai acontecer. De um jeito ou de outro ela acontece. E, e, e eu lembro, é, Brenner, que minha mãe falava uma frase que é, import, é interessante e importante até nos dias atuais. A gente falou sobre essa prova social, sobre estar tá ajudando o próximo, sobre a pessoa que não está ajudando o próximo. E, e ela falava uma coisa muito importante e eu acho que isso aqui tem que ser para todo mundo se você não quer ajudar não atrapalhe não atrapalha exatamente não atrapalhe. é uma frase assim que todo mundo já escutou de uma certa forma já escutou mas como você disse às vezes a pessoa é, não está fazendo está vendo você fazer em vez de ajudar ele quer denegrir é, é que você está fazendo porque você quer fazer porque você quer se amostrar. cara se não quer ajudar, tudo bem. tá tranquilo. Mas também não atrapalha. Por favor, faça Mano, isso. Dá, dá, dá essa ajudinha para gente aí. Faça por você, não atrapalha não. Se for para atrapalhar, atrapalha você mesmo com sua vida. Esse <laughs> tá muito saliente. Está <laughs> direto. Aí, né? é eu lembrei de situações, eu já fiquei estressado. <laughs> Calma, homem. Toma um cafezinho. Um café. Brenner, ó, olhando para essa câmera aqui, agora você vai mandar um recado para aquele pessoal... Que está iniciando, o pessoal que tá com aquele sonho de empreender, sonho de crescer na vida. Para muitos que tem medo ainda de começar, né? Boa, cara, olha, no fundo do meu coração, eu peço que você não desista, que você seja uma pessoa resiliente. Né? O caminho ele é árduo mesmo, é duro, não tem como falar que, que é fácil, que se fosse fácil, todo mundo tava lá. O sucesso não é para todo mundo, né? Requer muita abdicação, requer muita muita luta, é mas persista e faça o bem, faça o certo, que de alguma maneira, de alguma maneira você vai chegar lá. Né? Assim como nós conseguimos e continuamos aqui no, no caminho, é, foi fazendo isso, foi fazendo bem, foi buscando o caminho, foi abrindo, abrindo mão de, de, de horas de lazer, de família, para a gente estar tá onde está hoje. Né? E para manter é mais difícil ainda, cara, como eu estou falando. Chegou lá, o caminho é mais difícil. Não acho que vai ficar mais fácil, não. É só um estágio. E quando a gente lembrar que o nosso caminho está difícil, que nossa vida está difícil, é saber que a gente está no caminho certo. Porque sempre depois de uma tempestade vem um lindo sol para brilhar, né? Então, quando a gente passa por um momento de desafio, é Deus falando que a gente está no caminho novo. Esse dia eu ouvi uma frase bem legal, que quando a gente está aprendendo a andar de bicicleta, tem a rodinha, né? E o nosso pai vai lá e tira a rodinha. Né? Nosso pai seria Deus no momento, aí tipo, ele está te testando, está tirando suas rodinhas para você ter um novo estágio. Né? Quando você está andando de bicicleta que tira a rodinha, a emoção é maior. O tombo, a queda pode doer mais. Mas é a emoção da liberdade de fazer as manobras, né? Essa liberdade é, é melhor. Então, você que está aí no caminho do empreendedorismo, que está tentando aqui na nossa capital, que, enfim, em qualquer lugar do Brasil, do mundo, cara, persista, dê o seu máximo, faça o seu. Não se compare com a régua dos outros. né? você, com o seu tempo, do seu jeito, que você vai chegar lá. Acho que o mal também do povo é esse, comparar um com o outro. Ah, fulano fez assim. Seja autêntico, faça o seu negócio. Cada um tem um jeito de trabalhar, cada um tem seu negócio. Mas fazendo o certo direitinho, você chega lá. Isso aí eu posso te garantir. É porque que nem você comentando né sobre Deus testando quando tira as rodinhas, uma frase que eu costumo usar quando eu, eu vejo que as coisas estão difíceis é assim, que a Deus está testando a minha fé tá? é, Gente, exatamente. eu vou conseguir suportar todo o processo para que eu consiga viver o propósito que ele tem para mim então, então, exatamente Pra você né? que, que acha que as coisas estão é difíceis, cara, desiste não Deus tá testando a sua fé Vai ficar pior, né? Cara, <laughs> Tô brincando, é, mas, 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 mas o caminho é bom é, é aí o, o, gente... o sabor da vitória é melhor, cara Quando é, você... Sim. As coisas não podem vir fácil mesmo, não Porque quando vem fácil, geralmente vai fácil é, tá? As pessoas né? não dão valor, né? É exatamente As crianças do O joio, dos... joio do milho, <laughs> né? Que aí falar, o joio do trigo Gente, mas é isso aí Uma hora de entrevista Passou ligeiro? Ligeiro. Foi rápido, né? Rápido. É sensacional a entrevista aqui. Você gostaria de deixar alguma. Como é que chama? Considerações finais. Ah, considerações sinais. Sinais, Agradecer a alguém. Cara, eu gostaria primeiramente agradecer a Deus, né? Acho que está falando aqui muito dele. Acho que nada teria acontecido se não fosse da vontade dele. É, minha família, minha esposa, meus filhos, meu pai, minha mãe, aqui, meus irmãos. Enfim, a todos que me passaram pelo meu caminho, que ainda vão passar. né Você que ainda não conheci. Pode me ligar que eu tô... <laughs> é assim, porque a vida é isso, né? Feito de relacionamento, de contatos, de, de coisas boas que a gente pode levar e vai trazer de outras pessoas, né? Então é isso. Obrigado a todos que, que passaram, fizeram parte do meu caminho. Obrigado pela oportunidade de estar aqui compartilhando um pouquinho mais é, com o Pequi Podcast, né? Com vocês. E agradecer ao pessoal aí da Capital que me fizeram a indicação, né? O Felipe, o Mislael. Um pessoal parceiro mesmo. A gente compartilha muita ideia legal, a gente troca muita ideia. É sempre um ajudando o outro, é sempre um querendo ver o bem do outro, né? Acho que isso é primordial na, em qualquer ambiente. E é isso, pessoal. Acho que deixar aí mesmo um abraço aí para todos que estão tá nos assistindo, principalmente o nosso espectador aí, né? Sim. É, Breno, é só uma coisa que a gente esqueceu. Passou uma hora tão rápido e a gente acabou deixando isso. Falha nossa. Tô Estou esquecendo é... até agora. <laughs> é, quem, é que, quem quer achar a BGC? G -C. Energia Solar, vai aonde? No Instagram, tem um ponto físico. Boa, boa pergunta. Ó, vamos lá. Hoje a BGC tá passando um processo de mudança. No, no, mais tardar, ali no início do próximo mês, a gente tá mudando ali para quase de frente de JL Müren, na Avenida NS 2, é. Eu sou NS2. É. A avenida da JLM. Exatamente, praticamente <laughs> de frente. A gente está ficando ali na Avenida, próximo ali à Faculdade, A Unitop, eu acho, se não me engano. Próximo à de Gráfico de O posto de gasolina ali. O por, é, é, o posto. O, Primavera. Exatamente, Primavera. Ali fica a nossa matriz. É, o pessoal que é do Pará, do sul do Pará, a gente atende ali por Redenção. Na, fica na Avenida principal também. E estamos abrindo também no início do próximo mês em Taguatinga, é, Brasília. Né? vamos ter uma legal. uma filial lá também para quem é da capital aí do país DF a gente também está chegando aí para atender vocês bacana e fora ante isso no Instagram Instagram da BGc Instagram. tem Instagram está criando um canal também no YouTube para trazer as obras nossos né, nossos empreendimentos tem muita coisa legal tem muito conteúdo legal e é isso tem a sede tem a BGc tem o Instagram Brenner Brito estão aí à disposição tem dos meninos também que são meus sócios, o João, o Paulo, o Flávio, o Leanderson, o Kleber em Brasília. Todo mundo aí tá no mercado de energia. Tem os meninos da capital também que fala de energia, mas não tá aí, é parceiro, né? Sim. A gente trabalha com solução de energia, cara. É, o claro que o foco, nem o mesmo pessoal fala, é a, a Está em êxtase e energia solar, mas a BGC é um especialista em soluções energéticas, né? Mercado livre de energia, mudança de conta, tarifação. Não. Para <laughs> <laughs> cachoeiro, não. E aí, no caso, a Capital já é soluções elétricas. Né? É. No é, nosso caso, entendi. é eficiência. É. Ah, Eu boa, mudo mano. sua conta sem, sem, sem investir um real. Então, esse é. Esse... Essa sacada aí. Que isso? É. Rapaz. Pegou, pegou. Essa oh, e a gente tava falando que a gente já estourou aqui o nosso prazo, mas eu vou falar só isso aqui rapidinho, porque se você observar, é BGC. Só que existe uma vacina, vacina. Era que era é ser a, o é nome. É a BCG, que é, é, é para a vida toda. <laughs> é o marketing. sensacional. É